is Sunday and we're going to a church where two Filipinos are gonna become priests today. So I'm with Shin and my mom. We are 16 minutes away. My husband is driving us there. So we'll see you when we get there, guys. We're here at the church, guys. Hi. Hello. This is the church. For lunch, guy. We're here in Colegas, os jovens começando,
aqueles que aqui estão, os estudantes, a vida religiosa, o povo de Deus, e aqueles que nos acompanham, Jean-Marc e Erickson. No batismo, vocês morreram para o pecado e foram consagrados a Deus. Quereis agora consagrar-vos mais intimamente a Ele, como novo e especial título da profissão perpétua? Quero. Quero. Quereis, com a ajuda de Deus, abraçar para sempre a castidade no celibato para a causa do Reino dos Céus, a pobreza como renúncia, a propriedade dos bens e a obediência vivida na fraternidade, a exemplo de Jesus Cristo, da Virgem Maria e de São José, nosso padroeiro? Quero. Quero. Quereis, com a graça do Espírito Santo, dedicar toda a tua vida ao serviço do povo de Deus, segundo o carisma da nossa congregação e no espírito do nosso Santo Fundador? Quero. Quero. Deus que iniciou em vocês esta boa obra, leve ao cumprimento até o dia de Cristo Senhor. Amém. Amém. A Igreja pede agora o auxílio de todos os santos e santas que viveram até o fim sua consagração batismal. Verdadeiros exemplos, eles nos precederam no seguimento de Jesus Cristo, indicando-nos o caminho a seguir. Numa atitude de humildade, disponibilidade e entrega, Freis Erickson e Jean-Marc se prostram, isto é, deitam-se diante de Deus para que neles se faça a vontade do Pai. Nós nos associamos a este momento com a ladainha dos santos e santas. Irmãos e irmãs caríssimos, elevemos humildemente a nossa oração a Deus Pai, doador de todos os bens, para que confirme o santo propósito que Ele mesmo suscitou nesses seus filhos. Para viver da perfeita caridade
a serviço de Deus e da Igreja, com a graça do Espírito Santo e ajuda da bem-aventurada Virgem Maria. Comprometo-me a viver nesta congregação humilde e silenciosamente ativo, na imitação de São José, a quem invoco como protetor e pai. Amém. Eu, Jean-Marc Cebu Cominha, para a glória de Deus, com a firme e livre vontade de consagrar-me de modo mais íntimo a Ele e de seguir mais de perto a Cristo em toda a minha vida, na presença de meus irmãos, nas tuas mãos, Padre Provincial, faço o voto de perpétua castidade, pobreza e obediência, segundo as constituições dos oblatos de São José, e me entrego de todo o coração a esta família para viver na perfeita caridade, a serviço de Deus e da Igreja, com a graça do Espírito Santo e a ajuda da bem-aventurada Virgem Maria. Comprometo-me a viver nesta congregação humilde e silenciosamente ativo, na imitação de São José, a quem invoco como protetor e pai. Amém. Oremos. Ó Deus, por vosso dom, floresce a santidade da Igreja, a vós o louvor de toda a criatura. No início dos tempos, vós criastes em mundo feliz, um mundo feliz e belo. Brother Erickson, receba esta medalha da congregação como sinal da sua consagração. Como membro, professo perpétuo dos oblatos de São José, viva de modo que, com a ajuda de São José, possa revestir-se cada vez mais de Cristo, para a glória de Deus e para serviço da Igreja e do próximo. Amém. Brother Jean-Marc, receba esta medalha da congregação como sinal da sua consagração como membro professo perpétuo dos oblatos de São José. Viva de modo que, com a ajuda de São José, possa revestir-se cada vez mais de Cristo, para a glória de Deus e para serviço da Igreja do próximo. Amém. Irmãos caríssimos, em nome de toda a comunidade, eu expresso a vocês a nossa alegria, acolhendo-vos como irmãos de vossos perpétuos, da família dos oblatos de São José, em sinal da nova e mais profunda comunhão entre nós. Trocamos agora o abraço do paz. Com os presbíteros, São João, os oblatos de São José e a expressão da vida religiosa consagrada vividas deste santuário de Santa Igreja, declaramos que a vocação é graça e missão. No cumprimento dos contrários das irmãs da vida religiosa, comprometemos-nos a ter sempre nossos pés ardentes e vocacionalmente por nossos pés ardentes. Cantemos o hino vocacional de 2023, Emmaus. Subimos a montanha com Jesus.
graças pelas maravilhas que realizaste em nossas vidas e pela nossa consagração definitiva, que acabou de se concretizar. Agradecemos de coração a toda a nossa família, de modo especial aos nossos pais que estão lá nas Filipinas. Minha mãe, Lívia, meu pai, Elmer, a mãe do Frei John, Julie e pai, Sisto, muito obrigado. A nossa congregação dos Obrados de São José, particularmente as nossas províncias do Brasil e das Filipinas. Que Jesus, nosso Salvador, os recompense. Queremos manifestar nossa gratidão a todos que nos ajudaram e acompanharam desde o início da nossa caminhada na fé, até a consagração definitiva como religiosos dos Oblatos de São José. Agradecemos aos sacerdotes que nos apoiaram nesta caminhada, em especial ao Padre Mauro, ministros, nosso comentarista, muito obrigado. Ao nosso querido Martinho, que ajudou muito na preparação deste momento, e por todas as pessoas que contribuíram muito na organização desta festa, muito obrigado. A nossa caminhada não termina, mas começa. Portanto, conto com as orações e apoio de todos. Gratidão pela presença de vocês. Deus nos abençoe. Amém. Graças a Deus.
Vai picture tayo sa kanila. Yeah. Hello. Hello. Makuhan ko dito. Hello. Back home
It's been almost 5 hours since we're back, and I've been making puto for my kids' baon tomorrow. I think the vlog is long, but it's because of the ceremony in the church. I just want to congratulate Father Erickson and Father John for today's event. It was a good ceremony. Did you like it, baby? It was beautiful. It was beautiful. There was some parts that made me emotional, but it was good. Thank you for the invitation, and I think I'm gonna end the vlog, guys. I hope you guys enjoyed. Please give it a like and subscribe. We'll see you again soon. Bye, guys. Mm-hmm.